Eu quero saber, Satanás era um anjo perfeito e ele pecou. Enfim, será que haverá alguma possibilidade de isso acontecer novamente na nova terra? No novo céu e na nova terra? A gente viu aqui que na nova terra, Deus estará conosco, Deus irá morar junto dos seres humanos. Agora, a pergunta é essa, professor. Qual a garantia de que nós temos de que a história não vai se repetir? Se houve em um ser perfeito um problema que a gente não consegue explicar, mas aconteceu, será que isso na eternidade poderá não acontecer novamente? Graças a Deus não acontecerá novamente por dois motivos. O primeiro, porque Deus, na sua onisciência, ele previu isso. E segundo, nós temos uma experiência com o pecado, algo que Satanás e os anjos não tiveram, né? Então, uma coisa foi o pecado ter tido origem num ser perfeito que não tinha nenhuma experiência com o pecado e seus resultados. Outra coisa é o pecado surgir novamente entre seres perfeitos que têm uma experiência com o pecado. Eu vou dar um exemplo e depois eu vou ler o texto bíblico. Imagine uma pessoa que viveu no mundo das drogas. Estou dando um exemplo bem tosco, diríamos assim, mas só para nós entendermos um pouquinho. Viveu no mundo das drogas, estava na rua, não tinha onde morar e encontrou um bilhete da Mega Sena. E aí, com aquele dinheiro, ele passa a ter um estilo de vida totalmente diferente. Ele consegue se tratar e não usa mais drogas, ele não mora mais debaixo da ponte, ele não mora mais nas ruas, ele não sofre abuso físico, verbal, emocional e hoje tem uma vida plena, em todos os sentidos. Qual é a possibilidade dessa pessoa querer voltar à vida antiga? É zero. Agora imagine você e eu, depois de conhecermos o que é morte, depois de conhecermos o que é dor, depois de conhecermos o que é tristeza, nos depararmos com a realidade eterna, por termos uma experiência prévia com o pecado, nós vamos contrabalancear o que nós teremos, o que temos no presente, né, da eternidade, com o que era antes. Ninguém vai ser burro para querer voltar atrás. Então, uma coisa foi quando Lúcifer e seus anjos não tinham uma experiência com o pecado. E mesmo assim, Deus deu oportunidades a eles. Agora, é uma coisa criaturas se tornarem perfeitas, terem tido uma experiência com o pecado. Então, nós nunca perderemos o livre-arbítrio. Só que a nossa experiência com a dor, ela será uma vacina contra o mal levantar-se por uma segunda vez. Então, esse é um dos porquês, inclusive, que Deus permite que a história do pecado siga o seu curso, até o momento em que ele vai interferir com a segunda vinda de Cristo. Né? Quando o pecado segue o seu curso e mostra a tragédia, a destruição, a dor, o desequilíbrio, as criaturas de Deus vão sendo vacinadas e elas vão percebendo que realmente o mal não presta. E por termos esta experiência, né, Apocalipse 21:4 nos garante que o mal não se levantará por uma segunda vez. E aí diz assim, ele enxugará toda a lágrima de seus olhos. Já não haverá morte, nem haverá mais luto, nem clamor, nem sofrimento, pois o mundo antigo desapareceu. Então Deus vai recriar tudo novo e esse texto garante que não haverá mais morte, nem luto, nem dor. O que isso significa? Que não se levantará o pecado pela segunda vez. E mesmo tendo livre-arbítrio, nós não vamos ser, diríamos assim, burros o suficiente para querermos voltar a uma vida anterior que tínhamos, sendo que nós tivemos uma experiência de muita dor com o pecado. Você vai estar na eternidade com Deus, ao lado das pessoas que ama e que aceitaram a Cristo, conhecendo o vasto universo, não terá limites para a alegria, não terá limites para o prazer, para o bom prazer. E aí você vai contrabalancear tudo isso com o que era a vida longe de Deus. E, obviamente, nenhum ser mais, depois de testemunhar os efeitos do pecado, ninguém vai querer voltar atrás. Se você gostou desse vídeo, entre aqui
no endereço do Na Mira da Verdade. Inscreva-se no canal, vai ser uma satisfação saber que você está acompanhando não apenas o meu canal, mas também o canal do Na Mira da Verdade, tá bom? Um grande abraço.